Desafio. Se eu descobrir qual é a regra que tá na tela, eu posso levar os produtos. Quantas chances eu tenho? 7. Então vamos lá. Eu posso pegar maquiagem? Pode. Esse produto aqui da Bruna Tavares? Não. Esse batom aqui da Tracta? Não. Esse pincel aqui da Macrylo? Não. Tá difícil, viu? Pode? Não. Não! Nem queria mesmo que ela amassada. Errou! Vou pra uma estratégia diferente. Eu posso pegar esse gloss aqui da Max Love? Pode. E tá vendo? Deu certo. Eu posso pegar essa base nova aqui da Vult? Não! Acho que eu vou burlar a regra. Não pode, hein? Tá bom. Posso pegar essa cola de cinza aqui, que é a minha favorita da vida. Não! Não gostei dessa regra. Quantas chances eu ainda tenho? Mais uma. Mais uma só? Acho que eu descobri a regra. Posso pegar esse gloss aqui da Max Love? Pode. Então a regra é que é gloss. Não. Não? Fiz a gloss sim. Não é não. Fala que... Não tem que não. Que regra é essa? Tinha que ter algum detalhe azul. Mas aqui nem tem azul. Tem sim. Não, isso é verde. Isso é azul. Isso é verde. Isso tá daltônico. Não mereço levar. Pode levar. Ele foi bonzinho, vai deixar eu levar os gloss que eu peguei. Cadê, amor? Não dá? Obrigada.